só uma diquinha aí pra vocês, tá bom? Pra quem tem Zafira, Spin, Meriva, todos os carros que tem beleta, tá bom? Você tá andando na rua, tá aquele barulhinho, fica blu, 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 com muita frequência na trepidação de solo, tá bom? O primeiro item a verificar, gente, nesse tipo de situação, são as beletas, tá bom? Que aí normalmente ela se desgasta e fica esse barulhinho mesmo desagradável, tá? Partindo dela, aí sim vocês vão para suspensão, kit de batente, tá bom? Só um detalhe, beleta quando ela estoura ou quando ela cria folga, ela parece que é o batente do amortecedor, tá bom, galera? Os batentes superiores, tá? Os coxins, tá bom? Então é só uma diquinha, gente. E aqui eu peguei uma situação inusitada nesse carro aqui, que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Algo que não se deve fazer quando estoura o suporte da beleta, tá bom? Qualquer parte de suspensão, gente, não é recomendado fazer solda por cima, ressolda, tá bom? Reconstituir com soldas, tá bom? No vídeo eu explico o porquê, tá bom? E segue adiante aí, gente, tá bom? Curtam bastante aí, compartilhem bastante esse conteúdo também, para nós estar sempre trazendo conteúdo legal aí, ensinando para vocês a forma correta aí de tratar o veículo de vocês, tá bom, galera? Aqui estamos, gente, com a Zafira automática 2004, né? Mostrar aqui pra vocês uma situação que não se pode fazer, tá? Ela tá com uma folguinha, gente. Terminal de direção a gente já constatou. Tem vídeo aí no canal ensinando como diagnosticar essas peças, tá? Tá com folga na beleta, tá? Eu já comecei a afrouxar ela pra substituir, tá bom? Vamos substituir aqui as beletas, o terminal de direção e a coifa da caixa, tá? Vou fazer uma limpezinha ali pra não estourar nem a caixa nem o terminal axial. Perfeito? Até aí, beleza. Vou te mostrar pra vocês agora aí o outro lado, galera. Aqui o outro lado. Aqui a beleta ainda tá apertada, mas olha o que me fizeram, gente. Quebrou a base de apoio da torre do amortecedor, onde fixa a beleta, e soldaram, gente, uma porca aqui no lugar, tá bom? Porca não, desculpa, uma arruela aqui no lugar. Só que detalhe, gente, soldaram essa arruela também, que já tá errado, soldaram ela com a beleta no lugar. Gente, a beleta ela tem coifa atrás de borracha, ela tem graxa dentro dela. Essa porca de pressão, ela já tá derretida, gente, derreteram. Tudo que vocês verem aqui atrás, deu uma derretidinha. Não sei se vai dar pra filmar. Depois eu filmo fora e mostro pra vocês. Mas vocês viram o estado da coifa, toda derretida, tá? Isso aqui gerou uma folguinha já nessas peças, gente. Acabou que danificou o resto das coisas. Ó, aqui também, coifinha da caixa já não tá legal. E a caixa já tem, gente, um sintoma aí de um vazamentinho, tá? Vou informar o cliente também. Provavelmente ele vai fazer numa próxima revisão, mas já vou deixar ele ciente também, tá bom? Por quê, gente? Coifa solta, ela entra sujeira e estoura, gente, o retentor da caixa, tá bom? Estourando o retentor da caixa, gente, porque o movimento de abertura e fechamento, ela acaba estourando aquelas borrachinhas que faz a parte de segurar o óleo de vedação. Rompeu aquilo lá, um furinho que fizer, gente, ou um pedacinho que entrar de sujeira, vai ficar passando óleo para fora da caixa, tá ok? Já informei o cliente, ele não vai trocar essas torres agora, tá bom? Aqui a gente vai colocar uma beleta nova no lugar, infelizmente vai ficar por um tempo, assim, algumas semanas, até ele levantar um capital e substituir esse conjunto de torre, tá bom? Porque até quando solda, gente, a porca, uma que corre o risco de arrebentar de novo, tá bom? E outra que você solda algo quente aqui, gente, ele acaba comprometendo o óleo interno que fica dentro do amortecedor, tá? Então você pode ter uma suspensão que fica batendo, tá? Você pode soldar a porca de forma incorreta e ficar dando diferença de altura de uma beleta para o outro lado. E o carro, querendo ou não, ele ficar com a bateçãozinha porque ele tá meio torta, tá forçado de um lado e do outro lado tá muito aliviado, tá bom? Então é só mais uma diquinha aí, galera. Quebrou essas peças, gente, não leve, gente. Eu vou até falar, isso aqui é mão suína, gente, que faz isso, tá bom? Isso aqui não é certo, isso aqui coloca em risco o proprietário do carro. Deus o livre, essa solda aqui quebra e essa beleta me cai na roda do lado em funcionamento, gente, o que isso não pode acontecer? Pode causar um travamento imediato da roda e causar um gravíssimo acidente, colocando em risco a vida do proprietário, gente. Então não leva a gente a qualquer lugar. O cara fala, só faz uma soldinha aqui. Gente, não caiam nessa, isso é muito perigoso, tá bom, galera? Só uma diquinha aí, pessoal. Pessoal, a beleta ali, como tá toda derretida a coifa, tá? Soldaram com ela no lugar. Até a porca superior, que ela tem uma borracha, um helicóidezinho de borracha, um oringuezinho, derreteu também, tá bom? Ó, o outro lado como que é, só para vocês terem uma ideia, tá bom? Essa partezinha vermelha aí é a borrachinha que eu falei para vocês, tá ok? Deixa eu ligar a lanterna aqui para ficar mais visível. Ó, é a borrachinha, conforme você aperta ela esmaga e não permite que ela desrosqueie, tá? Como soldaram e derreteu toda essa borracha,
ela vai ficar sempre desrosqueando, tá? E outra, derreteu a beleta, entrou, tá cheio de terra, barro aqui dentro, tá? Infelizmente não tem como reparar uma peça dessa, e o custo também não compensa, ó. Não sei se aparece aí o barulhinho de terra dentro, sujeira, tá? E já tá com folga a peça por conta da coifa estourada, tá ok, galerinha? Também, tá? Como a gente vai tirar os terminal de direção, aqui vem uma contraporquinha, gente, que é só afrouxar ela um pouco, ela vem pressionada nessa posição, contra o terminal, para ele não desrosquear, essa peça não virar, tá bom? Para quem não sabe, é aqui que eles fazem o alinhamento do carro, tá? Eles afrouxam aqui e viram aqui para dar distância, certo? Aí uma dica, quem for trocar o terminal de direção, afrouxa essa porca, vai desrosquear a peça e contar quantas voltas ela dá para desrosquear. Com a peça nova vocês vão comparar se é o mesmo tamanho, tá bom? Se elas forem do mesmo tamanho, certinho a aplicação, vocês vão rosquear ela novamente com a mesma quantidade de volta que tiraram, tá? Por quê, gente? Porque o alinhamento da peça ela vai ficar bem próximo do que já estava, tá bom? Então vocês vão conseguir pegar o carro, se deslocar até um posto de alinhamento sem problema nenhum, tá bom? Se vocês tirarem, não contar e montar, dificilmente quem não tem experiência não vai conseguir fazer o alinhamento, tá bom, galera? É só uma diquinha aí. Próximo vídeo aí eu vejo se eu consigo ensinar pra vocês. Ah, eu não tenho referência, montei e não lembro. Vou ensinar uma diquinha pra vocês aproximar o alinhamento, tá bom? Usando a utilização de uma corda na parte da roda, tá bom? Pneu em condição legal, alinhadinho, vou explicar pra vocês. Não é um alinhamento fino, gente, é só uma aproximação pra vocês quebrar um galho na hora e chegar até um posto de alinhamento, sem as rodas ficar puxando pra um lado e pro outro, tá ok? As beletas também, gente, ela é soltada da mesma forma, tá bom? Porém, ela tem uma diferencinha aqui. Aqui você vai colocar uma chavinha Allen, tem alguns casos que são estriadas, tá bom? E vai fazer aqui dentro, travar ela por dentro e rosquear ela por fora na base, tá bom? Se você não colocar uma chave aqui, gente, vocês não vão conseguir soltar, que ela fica rodando de forma boba, tá bom? Você tem que travar o eixo para conseguir soltar a porca, tá ok? Processinho bem simples também, tá ok, galera? Não tem segredo para trocar essas peças.